Elida Almeida, Dynamo e Jennifer Dias são alguns dos artistas de renome que subiram ao palco no primeiro dia do festival em Santa Catarina, na cidade de Assomada. O certame terminou por volta das 7h30 da manhã de hoje. O festival em Santa Catarina volta a ribalta e com um elenco diversificado de artistas para todos os gostos. A abertura do certame esteve a cargo da Prata da Casa, dentre eles Tikei, que atua pela primeira vez no evento. O ator e músico brindou o público com temas de vários géneros musicais. Chama o público recebendo direito e para moar durante e a atuação, você repara, como é a primeira vez também que se atua num, com banda daquela maneira ali, então a pessoa fica até, imagina, o que é que de quem se fosse, sem contar anedota, sem fosse teatro, então em cima tu começa a cantar, porque as minhas histórias mesmo a sério, eles começam a trabalhar comigo, por isso, só tenho que agradecer outra vez, mais um beijo, Câmara Municipal Santa Catarina e todo o povo Santa Catarina. De seguida foi a vez da jovem artista Elida Almeida, que cantou e encantou o auditório com alguns singles que marcaram o início da sua carreira musical. Na Calverde ainda prepara um set especial e pensando nos gostos e na nostalgia que pessoas têm de ouvir as músicas lá. E ainda consegui, eu teve efeito que teve nas pessoas e ainda espero ainda continuar até. Jennifer Dias, que atualmente reside em França, subiu ao palco acompanhada dos dançarinos e levou os presentes ao rubro com os seus hits e coreografias marcantes e sensuais. Foi de propósito que nos escolha dançarinas nacionais de Cabo Verde. Para mulheres merecem, eles têm seu talento, portanto, não tem que aproveitar de aquele talento, não é? Dentro do Cabo Verde, portanto, é isso. Por volta das 5 horas da manhã, foi a vez do Dynamo subir ao palco pelo delírio do público feminino. Não faltaram temas românticos no seu repertório, dentre eles Primavera, a música popular do ano atribuído na 11ª edição dos CVMA. O artista ficou satisfeito com a recepção do público. Foi incrível, ainda tem aquela adrenalina no corpo, foi muito nice mesmo. Aliás, me deixo agradecer desde a primeira vez que me entra na Assomada, sempre tive aquele feedback nice assim e sempre o nosso trabalho fica mais fácil quando o povo está cantando, dançando, aderindo, está vibrando a nós. Passava das 6h30 da manhã quando o Big Z Patronato fez a sua apresentação no palco do festival em Santa Catarina. O artista interpretou apenas duas músicas e anunciou que não vai mais atuar. A atitude do músico deixou a plateia perplexa e confusa. A nossa reportagem tentou ouvir a reação do artista, mas este não quis se pronunciar. Depois do ocorrido, muitos começaram a deixar o local do evento. Minutos mais tarde, o artista Lito Belo Freire foi chamado ao palco para encerrar o primeiro dia do festival, ao som do Cotipó. E é assim, ao som de Cotipó, que encerra-se o primeiro dia do Festival de Música de Santa Catarina. Logo mais à noite, sobem ao palco os Calema, Soraya Ramos, PCC, Jocelyn Medina, entre outros artistas. Com imagens de Carlos Dias, Zuleika Semedo, para TCV.